Bom dia, dona Camila. Bom dia, meu filho. Já tá agarrada aí cedo? Com certeza, meu filho. Tem que ser cedo onde só esquentar, porque quando só esquenta não tem condições pra gente trabalhar não. E a senhora tá firme na enxada, hein? Ah, meu filho, aqui me enfraquece não. Aí, tem... dona Camila, limpando seu quintal, né? Com certeza, é mamona. Essa roça aí é a roça de mamona? A roça de mamona. Um poçozinho de maracujina. Aqui tá tudo cheio de maracujina. Leirinha de batata. Pé de andu. Os pés de batata dela. Olha aí, o pé de andu. que chega, tá de. Já de andu para comer. Esse é o feijão andu. Tá começando. Esse é o pé de babosa que dona Camila usa para remédio. O pé de acerola dela Pé de limão Tudo isso aqui ela usa como remédio Tem que ser assim meu filho ser da roça é assim mesmo Brasileiro me enfraquece não Dona Camila começou a trabalhar na roça há quantos anos? Eu tinha idade uns 12 anos quando eu ia trabalhava com meu pai. Capinando. Capinando, ele fazia umas inchadinhas pequenininhas e dava para nós ir capinando. A mandioca, destocando o capinho. E ele ensinando a gente e a gente aprendeu. É, e a senhora passou pros seus filhos, né? Pai, agora eu voltei para ser para meus filhos tudo. E agora eu tô passando pros netos. Os netos vão aprender também. Isso é muito bom. E essa mamona aí, a senhora faz o que com ela? Essa mamona a gente quebra o cacho. Bota para secar, quando tá sequinha, a gente bate, biata. E aí agora vende para fazer óleo Beata, Biata, a senhora quer dizer peneira, né? É, tira é. o bagaço. Com a peneira, a gente vai, peneira com a peneira, tira o bagaço e aí fica apuradinho os carocinhos. Aqui é o seu quintal. Aí, o meu quintal tá aí. ó, Uma moita de capim que aí é de meus meninos fazer ração para os animais. E aí, agora temos aí os pés de acelora, como você tá vendo, os pés de maracujina. E a limpando, porque aqui a gente já vai plantar outras coisas novamente. É, dona Camila, tô vendo aqui. A senhora é boa de inchada. É, mais ou menos. Mais ou menos. Não é muito boa, boa não, mas dá pra levar. Ó. Ah. Vamos, dona Camila, firme na inchada. Quantos anos a senhora tem, dona Camila? Eu vou fazer 62. 62 anos, olha pra isso aí. ó. 62 anos. Eu trabalho de machado, trabalho de coice, corte de facão, faço tudo. E não sinto nada. Só sinto energia pra trabalhar. E à noite se tiver um samba? À noite se tiver um samba, tô dentro. Samba até o dia amanhecer. Samba brasileiro? Samba brasileiro. Tem samba de caboclo, não tem nada, não, ah, se divertir. É isso aí, dona Camila. <laughs> bato pandeiro, raspo prato, bato cuia, só não toco viola. Que eu não aprendi. Canto chula, é. canto batuque. Faz piega. Faço piega, faço tudo. Piega é o é um ritmo da dança que a senhora faz dentro da, da, da roda de samba, né? É, fazendo aquela piega dentro da roda do samba, sapateando no salão. Fazendo o gesto que você queira fazer. Tá aí, Dona Camila, minha mãe, essa guerreira. Cheia de saúde ainda, graças a Deus. Pois é. Firme e forte na luta aí, ó. Tenho certeza que a senhora tá fazendo aquilo que a senhora gosta, é o que a senhora sabe e aprendeu, né? Com certeza. O que eu gosto, o que eu aprendi, eu não esqueço mais nunca. E o que eu aprendi também eu devo a vocês, né? Cuidado, senhor. Então, então é. Na vai Brevemente nós vamos fazer um vídeo nós brincando com o Bubabolho. É dona Camila ela apresenta também o bomba-boi. Uhum. Dona Camila, agora o mês de junho chegando, a senhora sente falta de alguma coisa? Sinto falta da quadrilha junina. Quadrilha Sim. de São João. É, que nós fazia todo ano, já era pra nós atar, já estar já preparado, mas infelizmente não podemos fazer. É, cada pandemia aí tem que obedecer às é. normas. O negócio não tá bom não. Tem que obedecer às normas e pedir a Deus para escapar com vida, o ano que vem a gente poder Fazer a gente faz. Nós estamos aí. Em dezembro vem aí o rezado do Natal. A entrada do ano que nós podemos fazer a apresentação do reisado que nós temos também. É, Dona Camila ela tem um ano todo feste... é. de festa, né, Dona Camila? Com certeza. Começa no início de dezembro. E vai até o mês de São João. Fazendo festa. Fazendo festa. Quando chega na Semana Santa a senhora reza, tem né? Rezando mais o pessoal nas casas. Né, fazendo as nossas penitências. E aí a gente continua desse jeito. Eu começo a ensaiar o rei no dia 8 de dezembro, o dia de Nossa Senhora da Conceição Aí vai pro dia 6 de janeiro. Aí no dia 6 de janeiro, que é o dia de Santo Rei É o final. Aí faz a festa. Isso, aí nós fazemos a festa nenhuma casa. Aí é. ele não brinca a noite todinha. E aí o sapato come. Com certeza. E aí é onde a gente apresenta o Bumba Meu Boio que é o dia do reisado é, aí vem a Semana Santa, a senhora não faz festejo nesse período? Não, não não, não, não faz não, porque aí a gente tem que respeitar, que é a Semana da Penitência. Mas aí no, no Sábado da Aleluia a senhora já faz, né? Já faz e agora tem o juda, só que eu não sei fazer o juda, mas o, tem muita gente que sabe. O pode. queima de juda. É, o queima de juda é em forma de uma pessoa. E aí quando passa o mês de, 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 da Semana Santa, rapidamente já vem o. Já vem o, o, a, o mês de junino. É a senhora junino. começa a ensaiar as quadrilhas em que mês? Nós começamos a ensaiar as quadrilhas no mês de maio. É, bom, é um mês de antecedência, de tudo, né? Que aí precisa estar tá ensaiando as pessoas que não sabem. É, ensaiando, já, já preparando as roupas, como é que a gente vai comprar as roupas, fazer os chapéus. Isso o chapéu que a senhora usa é o que é feito da palha do licuri. É, é tipo esse que a senhora tá. É, que nem esse daqui. Mas esse tá buracadinho, ó, meu filho. Mas é o jeito. <laughs> é, esse chapéu é muito importante aqui no Nordeste, que o sol é muito quente. Com certeza. E protege a gente, né, dona Camila? Com certeza, meu filho. O chapéu é uma sombra muito é, cuidadosa da gente, né? Cobre a gente. É, dona Camila. O São João sem. Sem acontecer no Nordeste é ruim, mas. É mas... E aí, ó, dona Camila? Aí, tá capinando comendo... e as galinhas comendo os insetos. É, aí, ó. É trabalhando as galinhas, mas eu. Tudo ciscando. Então é isso aí. É, Vamos filho. rezar e pedir a Deus, dona Camila, que essa pandemia passe e ano que vem nós fazemos a quadrilha. Com fé em Deus. Com fé em Deus. E até daqui para lá a gente possa fazer mais outras coisas, não tem problema. É. Todo tempo é tempo. E se no dia, daqui pro dia 15 de julho, se acabar essa pandemia, no dia 15 de julho nós vamos apresentar a quadrilha e o rezado e o Bumba Meu Boi, que é o dia que eu tô completando, 62 anos. 62 anos. 62 anos. E nós fazemos uma festa. É. Né? Boa ideia, né, dona Camila? Ah, pois é. Vamos rezar e pedir a Deus. Pois é isso. Basta nós rezar e colocar Deus adiante de nós. Né? é Então cuide na sua vida. Vai lá. Obrigado por tudo. Aqui é um vídeo que nós fazemos em parceria com o nosso amigo Chica Abelha. E Chica Abelha brevemente vem na Bahia entrevistar a senhora. É pra vir mesmo. É pra mostrar ver como é a força da gente. Eu com meus filhos, meu esposo. Um trabalho de um lado, outro trabalho de outro. É, dona Camila. Muita força nesses braços e saúde, pra que continue Amém. assim. Amém, não é pra faltar nunca. Neste tanto eu vou tecer a esteira. Tem pedido de esteira feita? Tem. A... Tem umas oito esteiras pedidas. Pra eu fazer. É. Então, eu vou capinar aqui até o sol esfriar mais. Quando o sol começar a esquentar, eu vou. Tecer as esteiras. Já fiz as capangas, já entreguei e agora já tenho comida demais. As capangas que a senhora fez foi para colocar os litros de licor. <laughs> Com certeza para a feira de Santana já mandei. Aí só tá faltando agora só agora fazer as outras que já estão me pedindo já para fazer. Mas essas é devagarzinho. É a demanda é grande né dona Camila é... O pedido é é um em cima do outro. Com certeza. Graças a Deus que o pessoal está gostando muito do meu trabalho. É isso aí. Isso é muito importante quando você faz uma coisa que todo mundo gosta e você ser valorizada. Dona Camila, para finalizar, fa é, faça um, uma cantiga de roda, como a senhora chama aí. É? Canta aí para ficar mais bonito o vídeo ainda. <laughs> Eita, sereno, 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 sereno cai. Sereno, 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 meu bem, não vai. Sereno, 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 meu bem, não vai. Dona Camila, eu tô vendo essas cabaças aqui. A senhora usa ela para quê? A gente usa pra botar água. A gente corta a cabeça dela e aí agora a gente limpa por dentro. E aí, agora a gente bota água para carregar pra roça. A gente faz a cuia pra apanhar farinha, apanhar feijão. E faz a cuia pra fazer o samba. Pegue ela lá e mostre pra mim. Como que a senhora usa. A senhora tá guardando aí que é quando precisa, né? É. A gente guarda. A gente pega ela, corta isso aqui, ó. E aí, a gente vai, aí fura ela, que ela aqui é furada. A gente a limpa por dentro. Aí, quando termina, põe uma cordinha aqui no pescocinho dela, que tem delas que tem o pescoço, essa não tem não. E aí, ela a gente coloca. É, a cordinha e carrega água para roça. A gente pega, faz a cuia, apanha farinha, apanha feijão, dado com meus os bichos. E Acho. a gente sambar. A culha é uma vasilha que a senhora usa para pegar a ração, né? Que a senhora divide no meio, né? Em é, duas é, partes. É, justamente. Aí, ó. Essa aqui já tem o pescocinho, ó. O jeitinho de amarrar a cordinha. Pra gente pendurar debaixo do braço e ir pra roça. É porque hoje as pessoas usam a garrafa térmica, mas... Antigamente o pessoal carregava água na cabaça, na moringa, né? Com certeza. Antigamente a água era aqui. E quando a senhora usa pra sambar, a senhora faz como? Mostra aí o povo ver um pouco. A gente abre ela aqui. E aí, faz a, faz a cuia, que é para poder a gente sustentar aqui. Deixa eu ver onde é que tem aqui um pauzinho, para modo moda eu fazer. Mostra aí como que a senhora usa como é, instrumento é. no samba. Pois é, o instrumento é esse aqui, ó. Ah, não, esse pau não presta, não. Pega um pau mais firme para é, a senhora mostrar. É, é, é. Ah, não presta. Peraí, deixa eu ver aí. Eita, que esse meu homem é um trabalho. Aí, o que, é que a gente faz? Trabalha a gente. Isso aí é só a diversão. A gente... Segura aqui, ó. Ei, mulher, tu vem morar mais e Teu pai, tua mãe te ama, mas não ama como eu. Mulher, tu vem morar mais é. Ei. ei, mulher, tu vem morar mais é. Teu pai, tua mãe te ama, mas não ama como eu. Mulher, tu vem morar mais é. É, dona Camila, é isso aí. Então a. É. A é uma coisa que nasce na natureza, às vezes as pessoas acham que não tem nenhum, nenhuma importância, né? Com certeza nasceu dentro do mato aí, ó. E a senhora junta aí, deixa guardado usa como objeto para tá pegando ração. É, com certeza. Instrumento de, de, de musical. Justamente aqui, ó. Meus amigos, muito bom dia. Veja minha famosura, porque eu fui convidada para vir cantar essa chula. Nós não podemos deixar acabar com a nossa cultura. Dizem que o homem é que é samba, mas na verdade não é, porque o samba só é bom se não me tiver mulher. Porque aqui no pó eu tenho um grupinho das mulher Eu tenho minha saudade do meu tempo de menina. Porque quando a gente nasce, tra tá logo a sua sina Saí de pé de serra, vim morar em Jacobim. Eu vou lhe contar uma história. Deixa meu abraço oh, Pra João e Joaquim oh, Lá vai, lá vai, Não chora, João Não chora Que seu amor Já tá pra chegar Meu coração É todo seu Jovem vermelho não tem dinheiro Que possa comprar Lá vai, lá vai, Bom. É isso aí, Dona Camila. Ah, deve ser seu aí, pessoal, tô no meio da minha hortinha aqui, ó, e vim dar os parabéns pro Jacildo e pra Dona Camila e também dar um abraço no seu João Vermelho, que no dia que eu terminei o vídeo dele, tava de noite, aí não deu para dar essa conversinha que eu tenho no fim do vídeo. Seu João, parabéns e Jacildo também parabéns e aí da próxima vez Jacildo, veja se você coloca o celular na, na frente do seu pai porque o seu pai é meio rápido né, então assim ou você anda na frente dele ou você para o homem porque o seu João não para né, o seu João um abraço para o senhor, muito obrigado pelo vídeo viu e dona Jacilda e dona Jacilda e Jacildo e dona Camila então, olha, eu quero agradecer demais esse vídeo. É sempre muito legal quando vocês pegam alguma parte do dia que vocês estão trabalhando, que nem a dona Camila estava é, capinando, depois pegou as cabaças. É isso aí mesmo, Jacildo. O negócio é esse, tá? E a única coisa que eu falo para você e para todas as pessoas que mandarem aqui vídeo pro canal, sejam mais vagarosos quando vocês mexerem a câmera, tá? para dar tempo da gente perceber o que que é o que está que sendo mostrado, tá certo? E claro, balançar o menos possível né Eu não sou um bom exemplo para isso porque eu balanço bastante, mas vocês né é, na medida do possível lembrem se de fazer as cenas um pouco mais é, demoradas e balançar o menos possível. E olha a senhora cantando o Dona Camila é uma delícia me dá vontade de ir para Bahia me dá vontade de sair dançando aí porque é muito gostoso. E a senhora me aguarde, porque cada vídeo que eu assisto de vocês aí me dá mais vontade de voltar pra Bahia, tá? Deixa essa pandemia passar, a gente volta. Obrigadão, gente. Deixa... Vou mostrar um pouquinho para vocês como é que tá o dia lindo aqui hoje, aqui, ó. ó que delícia, ó. Olha que salzão maravilhoso. E esse friozinho de inverno. Uh, que época boa pra gente plantar, para mexer nas coisas, na terra. É melhor, melhor a época é essa. Alô, gente!